Espero que sim. Antes de iniciar esse vídeo, já deixe seu gostei, se inscreve no canal se você não é inscrito, compartilha esse vídeo para suas amigas noivas, solteiras, casadas e que namoram também. E não esquece de, no final do vídeo, deixar aqui nos comentários o que você achou desse vídeo. Agora eu posso iniciar o vídeo de verdade, né? E começou a chover. Pelo menos eu trouxe meu guarda-chuva. Gente, tô com essa cara aqui, né? De acabada, porque são exatamente 6 horas. Como vocês viram aí, quando eu filmei a universidade, não tem ninguém, praticamente. Tô aqui, né, com essa cara de sono, de acabada. Mas aí, ao longo do dia, o aspecto do meu rosto vai mudando. Tô vendo outra menina chegando ali, então vou falar logo o que eu tenho pra falar antes que ela chegue por aqui. Eu acordei 4h40, né? Só que, gente, se eu tô desanimada pra falar com vocês agora, imagina, 4h40 da manhã. Aí tomei banho, me arrumei. Hoje foi um dia atípico, porque toda vida que eu venho de manhã, eu venho de ônibus. E hoje, como juntas precisava chegar mais cedo no trabalho, o pai dele que nos trouxe. Mas aí eu saí de casa no mesmo horário que eu sairia se tivesse vindo de ônibus, né? Só que aí cheguei ainda mais cedo na universidade. Porque se eu tivesse vindo de ônibus, eu chegaria aqui 6h30. E aí, eu saí 5h20 de casa, né? E cheguei em casa. E cheguei aqui no CH 6 horas. Eu tô falando tudo errado, porque ainda tô dormindo, né? Vou aproveitar esse horário que eu cheguei mais cedo, eu estava pensando em dormir. Só que aí eu não vou dormir. Eu vou terminar de ler um texto que eu tenho pra ler agora, pra minha primeira aula. Aí, eu tô aqui, né, são 6 horas, vou ler o texto. Quando for 7 horas, eu vou merendar lá no restaurante universitário. Então é isso. Ao longo do dia, eu vou mostrando a minha rotina pra vocês. Vocês sabem que eu não costumo muito gravar em público, né? Então, eu fico com vergonha. Mas hoje, pelo menos quando eu estiver perto dos meus amigos, eu vou filmar pra vocês. E claro, né, tudo que eu vou fazer, eu vou filmar pra realmente mostrar a minha rotina pra vocês, morando em Horizonte e estudando em Fortaleza, né? Por enquanto que eu não me mudo. Porque aí eu tenho que registrar esse momento, né? Eu tenho que registrar a minha rotina pra vocês verem como era cansativo e como era corrido, né? Porque no final dessa semana eu já me mudo, graças a Deus. Mas é sempre assim, eu sempre acordo 4h40 e aí saio de casa 5h10, pego um 5h20 e chego na UFC 6h30. Hoje a gente chega foi mais cedo. E não consegui dormir no caminho. Porque raramente eu consigo. Mas é isso. O importante é que daqui a pouco esse cenário vai mudar. Bom dia.
horas. Tecnicamente eu tenho uma aula agora, mas o professor sempre chega atrasado. Então eu só vou para aula 10h30. Aí enquanto isso, aproveitando que está chovendo, eu vou ler um texto. Terminar de ler esse texto, que era para a aula de hoje à tarde. Só que a professora já mandou uma mensagem no grupo do WhatsApp avisando que hoje à tarde não vai ter aula. Então não vai ter como eu mostrar para vocês a minha rotina completa, chegando em casa apenas 8 horas da noite, porque hoje eu só vou ter aula pela manhã. Então quando for de tarde eu já estarei em casa, graças a Deus. Só passa por humilhação. Aí vou contar pra vocês o que foi que aconteceu. Não sei nem se dá pra achar, né, por causa dessa música. Mas hoje tecnicamente eu teria aula o dia todo. Então todo mundo saiu, não tem ninguém em casa. Aí quando eu mandei mensagem avisando que ia chegar mais cedo, aí a minha sogra avisou que ninguém tava em casa e o controle tava lá no trabalho dela. Aí, enfim, eu tô aqui, né, do lado de fora, no meio da rua, chovendo, esperando o Uber chegar com o controle, porque eu falei com o Uber pra ele buscar o controle lá no trabalho dela, pra vir deixar aqui na minha casa, né? Vou ter que gastar dinheiro pra entrar dentro de casa. Já se viu um negócio desse? Mas é isso. O aniversário só passa por humilhação. Aí, quando eu entrar dentro de casa, né? Quando eu enfim conseguir entrar dentro de casa, aí eu vou contar pra vocês o que foi que aconteceu. Pronto, gente. Agora que finalmente eu consegui entrar em casa, né? Eu posso contar direito o que foi que aconteceu pra vocês. Agora são 12h20. Bom, hoje eu decidi gravar esse vídeo, né? Fazer esse vlog. Porque além de fazer muito tempo que eu não gravava vlog, eu queria registrar a minha rotina de estudante da UFC pra vocês, né? E como era... Já que eu vou me mudar pra Fortaleza e a minha rotina vai mudar, né? Aí eu queria gravar um vídeo pra postar no canal, registrando a minha rotina de estudante, morando em Horizonte e estudando em Fortaleza. Só que aí, infelizmente, né, a professora cancelou a aula de hoje à tarde. Realmente vai ficar um vídeo meio que incompleto, né? Porque eu tenho essa rotina estudando apenas durante a manhã, né, em Fortaleza. Só que é apenas na sexta-feira, porque na sexta-feira eu tenho apenas aula de manhã. Hoje, como é terça-feira, eu tenho aula o dia todo. Então, os meus planos era filmar o dia todo pra vocês até chegar em casa apenas 8 horas da noite. Agora, tecnicamente, era pra eu estar em aula lá na faculdade. Só que a professora cancelou a aula, porque eu teria aula de didática, né? Aí, infelizmente, a professora adoeceu e teve que cancelar a aula. Porque aí seria assim, eu teria aula de 2 às 6 e depois sairia da aula e iria jantar e em seguida ficaria esperando na fila pra pegar o ônibus pra chegar em casa apenas 8 horas da noite. Só que aí acabou que isso aconteceu, né? Gente, hoje foi um dia muito atípico mesmo. Porque toda vida, né, assim, de manhã realmente eu não vejo muito meus amigos, porque... eles têm aula somente à tarde. Aí, realmente, eu passo a manhã solitária. Aí, justo agora à tarde, eu ia mostrar os meus amigos pra vocês, né? Que ia ser, assim, um vídeo mais dinâmico, mais engraçado. Porque eu ia mostrar meus amigos, ia mostrar nossos momentos. Ia lanchar, ia mostrar lanchando pra vocês. Aí, justo, não deu certo. Estou em casa. De um lado, foi bom? Foi muito bom, porque... gente, a minha universidade, né, o meu curso, aliás, o meu curso de letras é só ler texto, entendeu? São assuntos muito, muito abstratos, muito complexos, e aí realmente é só ler texto. Aí eu tenho que ler um texto pra amanhã, eu vivo de ler texto, né? Tenho que me organizar. Aí agora à tarde
aproveitar pra editar esse vídeo logo, né? Pra ficar livre de vocês. E pra ler um texto. E também, gente, a minha mudança já é nesse final de semana agora. Então, eu já vou filmar pra vocês também organizando as coisas da mudança, né? Então, provavelmente eu iniciarei outro vídeo. Porque eu dei graças a Deus que hoje à tarde não teve aula. Pra eu realmente organizar essas coisas. Infelizmente não teve aula, mas a professora já deixou um texto pra gente ler também, fazer um estudo dirigido. Gente, às vezes a gente pensa que vai enlouquecer. Porque é muita coisa. E esse mestre, eu quero ler tudo, tudo. Porque eu sempre começo assim, né? No início dos mestres lendo tudo, aí do meu pro fim não leio mais nada. Mas é isso. Vou finalizar esse vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o gostei, se inscreve no canal. Deixa aqui nos comentários o que você achou da minha rotina. E é isso. Compartilha esse vídeo para suas amigas noivas, casadas, solteiras, que namoram também. E vamos rumo aos 4 mil inscritos. Um beijo e até a próxima. Tchau!